confiança eu tenho em Deus, de quando eu me separar, encontrar no firmamento um lugar bom para eu ficar. Esperança eu tenho em Deus, de quando eu me separar, encontrar no firmamento um lugar bom para eu ficar. São João, que vem nos justificar, encontrar a perfeição que só Deus pode nos dar. É o tempo de São João, que vem nos justificar, encontrar a perfeição que só Deus pode nos dar. Todo mundo está sabendo, se façam enganados. Os que quiserem chegar à luz, se arrependam dos seus pecados. Todo mundo está sabendo, não se façam enganados.